sábios, os mais sábios conseguiram ficar mais velho, e os que conseguiram se manter pegaram uma fase diferente. Eles, com certeza, eles acham mais fácil hoje, os mais velhos. Eles acham mais fácil. Hoje, você está falando sobre favela, né? Sobre vida da favela. Assim. O que é uma favela? Como é que é uma organização de uma favela? Mais uma noite linda, os pitbull tá na pista. De pé no plantão, as novinha tudo pira. De Glock na cinta, de rádio na mão. No pique terrorista, nós explode os alemão. É maluco, quero ver peitar. Bota a cara pra nós arrancar. Independentemente da situação, é varia gostosa rebolando pro paizão. Invejoso surta, kkkkk. A mina que tu beija não é botar, é pra mamar. É bala, nos safado. Bota a cara e empina o bumbum. É bala, um safado. Bota a cara e empina o bumbum. Nós tá aí, tenta pra ver. Só tem pivete doido e nós bota pra fuder. Fumando balão de PT na mão. É bala, um safado. Bota a cara e empina o bumbum. É bala, um safado. Bota a cara e empina o bumbum. É bala, um safado. Bota a cara e empina o bumbum. É bala, um safado. Bota a cara e empina o bumbum. Nós tá aí, tenta pra ver.